Ei, você. Sim, você, que claramente parece ter passado a noite em claro. Sinto muito perturbar sua recuperação, mas tá na hora da gente começar essa maratona de novo. Alguns podem estar surpresos que Netflix escolheu esse para ser o primeiro rosto que você veria em 2018. Mas são as mesmas pessoas que não reconheceriam beleza mesmo se ela incendiasse suas casas. Então aproveite! Se distraia com as primeiras imagens da segunda temporada de Desventuras em Série, que estreia em 30 de março. Saúde! Vamos queimar eles agora! Isso parece um pesadelo? Porque é o efeito que eu tava querendo.